Corrioncillo, pecho amarillo. Novamente a todos a vossa presença. Quero agradecer a todos os músicos que a título gratuito eu quero uma grande salva de palmas, porque é muito difícil ter músicos a título gratuito num palco. Muito obrigada a todos. Estou aqui também para vos servir quando precisarem de mim. E sei que está aqui gente que eu não conheço, mas a maioria eu conheço. Meus amigos, da Alice e de todos que estão aqui presentes. E é tão bom ter amigos. Obrigada. Toda a gente... Então, ai, a Sara quer falar. Toda a gente pede obrigada por os músicos estarem aqui, mas sobre os apresentadores ninguém diz obrigada. Portanto, peço uma salva de palmas para os apresentadores. Sara, eu não sei da Sara. Sim! Oh, foi visto a Sara?
aqui. Ah, estou aqui. Olha, vou-te contar uma história. Qual é? Não sabes? Não, uma. Camila, aquele casamento. Ah! Sabes qual é? Sei. Qual é? A Bia da Mouraria. Pois é. Então nós vamos terminar com a Bia da Mouraria. Nesta grande noite, Costinha, queria que se aproximassem Tinoco, o Marco, e enquanto eles se aproximam, porque a distância ainda é longa, Alice. Já agora, Alice, oh, que Isabel gente. Maria, quero oh, fazer chegar este amigo. Muito bom, muito obrigada, muito bonito. Muito obrigada, eu queria, sim, quem fala? Ah, muito obrigado, também tem direito, obrigado. Eu queria saber se estão todos presentes. Parece que há gente que quer vir aqui oferecer alguma coisa. Força, podem vir. Não há problema. Podem subir aqui, não há problema nenhum. Estamos todos em família. Quem quer subir? Eu vou aproveitar Eu vou oferecer à Sara, que isto é o símbolo do meu voluntariado. Sara, vem ali buscar. Muito obrigada. Obrigada, Maria José. Uma pequena, grande... Obrigada, obrigada. Fica aqui, olha, põe ali, senão... Ó, Sarinha, anda cá, meu amor. Olha, isto é do voluntariado, o meu voluntariado, não é? Não sou o IPO, mas hei de ir para o IPO. Eu, o meu tempo tem que dar para ir para o IPO. E isto é o símbolo do voluntariado do Hospital de São João, que eu faço com muito amor, com muita ternura, só no bolso, se não puder mesmo. Mas não falo. Pega. Para eu ti. Quero agradecer enquanto vais oferecendo. A ti também. Obrigada. O girassol e o nosso... A toda a reportagem que está a ser feita. Vamos fazer um DVDzinho depois. Quem quiser uma cópia, tenho todo o gosto em oferecer a quem quiser desta festa. E agradeço novamente a todos. Agradeço ao Teatro Sá da Bandeira ter cedido esta sala tão bonita.
que eu gosto tanto. Acho que temos teatros muito bonitos. E ao Sr. Francisco, que está ali no som, todo empenhado aqui também, sem cachê, não é, Francisco? E que fez o possível e eu acho que correu tudo maravilhosamente. Obrigada a todos. Mas já agora, Isabel, se me permite... Eu vou para casa cheio de flores, eu acho que vou fazer um jardim lá em casa. Eu queria apenas fazer uma pergunta a todos os presentes. Sabem onde nasceu Isabel Maria? Naturalmente alguns saberão, outros não. Não sabem. Ou nem todos saberão. Mas a Isabel Maria vai responder a cantar. Pode ser? Sim, mas antes disso. Ah, sim, ok. Eu vou responder a cantar. Eu peço desculpa aos músicos. Eu sei... Então, uma colega tua, Ana Cunha, um aplauso para ela, que veio muito longe. Para Ana Cunha. Para todos os que eram longe. Obrigada. Há uma pessoa que não está aqui presente, mas que está no meu trabalho, uma pessoa excelente, que me acompanha nas minhas noites de fado, além de todos estes músicos que já me acompanharam, que se chama Castro Lopes. É um viola que está a sofrer muito neste momento, porque perdeu esta semana a sua esposa num acidente trágico e sem explicação nenhuma mesmo. Por isso eu fiz questão de trazer um instrumental de um tema que ele gravou comigo e gravou com o João Martins, muito bem gravado, muito bem tocado, que eu dedico a todos vocês que fizeram o favor de estar aqui hoje. Para o Castro Lopes, para a esposa, que Deus a tenha. E para todos vocês, um adeus, até sempre. Nasci em Angola. Podem dançar. E também podem tocar, por que não? Vem em Angola. Consigo ouvir. Vamos começar, que eu não consigo ouvir. Só mais. Não dá? Pode mandar para a munição? Ou não é possível? Sim. Do início, por favor. Pode ser? Sei que um dia